Bien, amigos de TDMA, aquí estamos hoy en una grandiosa fiesta donde están homenajeados maestros de las artes marciales y grandes atletas, ¿no? Y no podía estar ser menos que está nuestro querido Pesón, Marcos Rogério Pesón. Fico muy contento de que usted vaya a ser homenajeado hoy porque vos ese año fue teguano, ¿no? Te homenajearon una vida, acredito, ¿no? Entonces, conta para el público de TDMA qué vos está haciendo, tu treino, qué va a vir por ahí. Boa noite, pessoal da TDMAC. Então, na verdade, eu tô depois da minha última luta, eu tirei um tempo de descanso, porque esse ano foi muito intenso, a casa foi muito intensa, e agora eu voltei aos treinos, tô voltando devagar, tô baixando o peso, vou voltar pra categoria dos 84 kg, dos médios, o Alex Davis, né, que cuida dessa parte de luta pra mim, ele comentou que devo estar lutando em dezembro ou janeiro, entendeu? De novo. E já volto pra minha categoria antiga. Aí agora eu vou perguntar, e a princesinha? Ah, a princesa tá linda, cada vez maior, tá, meu, uma graça. Graças a Deus, Deus tem abençoado aí, ela tá uma fofa. Quando que você vai dar um seminário assim a nível, eu não sei se a nível técnico, mas seria muito interessante porque você passou por um processo assim de TUF e tudo isso aí, acho que uma bagagem muito louca para ser passada para lutadores que estão afim disso aí, não? Então, na verdade eu dei dois seminários já, eu dei um seminário que foi ótimo em Guarapuava e dei outro em Cuiabá, que foi ótimo também. Eu passar bastante coisa pro pessoal. Aí tô à procura, o pessoal entra em contato comigo pelo Facebook, pelo e-mail, aí entra em contato, aí eu contato com o pessoal e fecho aí o seminário. Pô, tá sendo bem legal. Viu? Então, você foi nosso querido Marcos Rogério Pesão para a TDMA. Valeu.